Chanel habillé moi, Gucci, Fendi et Prada, Valentino, Armani, Tour, merde, I love them, Jimmy Choo. Fashion, put it on, no man, don't you wanna see these clothes on me? Olá meninas, trago-vos hoje um vídeo inspirado na Lady Gaga. Esta maquilhagem foi utilizada por ela na campanha do novo batom dela da MAC. Este pedido foi-me pedido por uma menina através do blog. Eu não sei o nome dela, mas eu vou agradecer-lhe com o nome aí abaixo. Se quiserem saber, está aí em baixo. E ela pediu-me porque eu publiquei no meu blog que tinha comprado o novo batom da Gaga, Viva Glam 2. Ele é assim, é o que eu estou a usar. Então ela disse para eu fazer uma maquilhagem e eu lembrei-me da maquilhagem da Gaga que eu achei super gira. Então ela está a usar tipo dois delineados, um preto e outro castanho por baixo. As cores não são reais, eu usei as cores que achei que ela estava a usar, ou usei as cores que eu tinha, ou seja, fiz como pude. E ficou assim. Não pus blush nem bronzer, mas ela usa bronzer ou um blush assim, um tom castanho. E pronto, meninas, é isto. Espero que tenham gostado e se quiserem saber como é que eu fiz, continuem a assistir. Beijinho! Então meninas, vamos começar por aplicar um primer. Aplicar um bocadinho também na parte de baixo. Agora vamos começar por aplicar o iluminador. Eu vou usar este branco aqui com um pincel fofinho. E vou aplicando também na parte interna, ao mesmo branco. Vamos aplicar um tom assim, castanho, em toda a pálpebra, deixando aqui o branco um pouco à vista. Fumando. Meninas, que temos o castanho posto, com o pincel de esfumar vou aplicar este rosa, mas muito pouco, porque ela tem um rosa muito clarinho e como eu não tenho, eu vou só bater assim, muito pouquinho, tirar o excesso e vou fazer o côncavo. Agora vamos à parte do eyeliner e já volto. Pronto. Agora que apliquei o eyeliner, vamos meter lápis branco na linha d'água. Agora, com um lápis castanho, desta cor mais ou menos, vamos aplicar por baixo, assim. Sim, meninas. Agora, com um pincel assim cortado, vamos aplicar uma sombra castanha escura. E vamos tentar fazer aqui.
Para meninas, é o melhor que posso fazer. É o melhor que posso fazer. Agora vamos provar as pestanas. Eu vou usar dois rímel. Vou usar aqui o da Kiotis Paris. Uma camada. Eu acho também. E vou aplicar a Super Shock da Avon. Também por cima e por baixo. Por baixo também. Meninas, eu já tinha aplicado um batom do Cieiro. Vou aplicar o meu corretor da Kiotis Paris. Na boca, só para apagar um pouco as linhas. Apagadinhos. E agora vamos ao toque final, aplicar o batom por cima. E pronto, meninas, este é o look final. Espero que tenham gostado. Beijinho e até ao próximo.